água cheia aí, ó, de Lalinha aí, ó. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Está na hora de apagar a velhinha. Vai dar um beijo nela. Vamos cantar aquela musiquinha. Parabéns pra você, parabéns pra você, pelo ser. Ô tio, você quer que tá a parte de dentro, né? Não, eu quero a parte de dentro. Eita, festança isso aqui na casa de Eulália, aniversário dela. Eulália. Quem será o primeiro pedaço? Eita, quem será, hein? Atenção, atenção, atenção. Eita, não trabalha com esse plantão pra que saia com o aniversário do Império. Tira aí, alto, um pedaço. Pronto, primeiro tem que dar, hein? Cadê o primeiro? Quem será? Quem será? Primeiro pedaço que eu vou dar. Pra quem é o primeiro pedaço? Aê, pra dona Rosária! Cadê o pote? E olha quem tá sendo filmado na vida de uma vez, ó. Chega, onde tá me aturando ainda? Puxa, cada vez aumenta mais. Ela baixou a mão. Cadê o beijo? Ei, teve beijo não? Não tem beijo, não tem nada não, né? Rapaz! Não tem beijinho não, é só no rosto, só. Capacete tem medo de botar a bicha na... E esse bicho gosta de me filmar?